Começam hoje as inscrições para o Exame Nacional para Certificação de Competências de Jovens e Adultos, o ENSEJA. As provas serão em agosto. Quem não conseguiu concluir os ensinos fundamental ou médio na idade adequada vai ter mais uma chance este ano com o Exame Nacional para Certificação de Competências de Jovens e Adultos, o ENSEJA. Oportunidade que a Daiane não quer perder. O meu sonho é terminar meus estudos pelo ENSEJA, para me fazer um curso e me profissionalizar. As inscrições começam nesta terça, 24 de maio, e seguem até 4 de junho. Todas as informações estão no edital publicado pelo INEP e disponíveis no portal da instituição. As provas para a conclusão do ensino fundamental e médio serão aplicadas em 28 de agosto em todo o Brasil. As solicitações de atendimento especializado e tratamento pelo nome social também devem ser feitas até 4 de junho. A participação no ENSEJA é voluntária e gratuita. A certificação para o ensino fundamental é feita para estudantes acima de 15 anos. Para o ensino médio, é preciso ter mais de 18 anos. A certificação pode, inclusive, ser usada para ingresso em faculdades. Neste ano, as provas correspondem à edição de 2021, que foi adiada devido à pandemia da Covid-19.